E o MDB realiza hoje a convenção que vai oficializar a candidatura de Ricardo Nunes, que tenta se reeleger como prefeito da capital paulista. Daniel Lian tem todas as informações ao vivo para a gente. O que você destaca, Lian? Mais uma vez, muito bom dia. Bom dia novamente, David. Bom dia a todos. Dentro de alguns instantes, aqui no estacionamento da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, será oficializada a candidatura do atual prefeito da capital paulista, Ricardo Nunes, para o Palácio do Anhangabaú, edifício Matarazzo. A convenção do MDB acontece dentro de alguns instantes e contará com a presença de algumas autoridades políticas, especialmente no plano nacional. O ex-presidente da República, Michel Temer, estará presente, também o ex-presidente Jair Bolsonaro, acompanhado da primeira-dama Michele Bolsonaro. O governador do estado de São Paulo, Tarcísio de Freitas, também estará presente, ele que tem sido um dos principais cabos eleitorais do prefeito da capital paulista. Presidentes dos partidos da coligação também vão comparecer desta frente. Além do MDB, são 11 partidos: o PL, o PSD, o Republicanos, União Brasil, Progressistas, Podemos, Solidariedade, PRD, Agir, Mobiliza e Avante. União Brasil era incerto que participasse desta coligação, no entanto, nos últimos dias houve um entendimento do Milton Leite, que é o presidente da Câmara Municipal de São Paulo, houve entendimentos para esse acerto e apoio à candidatura de Ricardo Nunes. Kim Kataguiri acabou desistindo, o PSDB também está dividido, aliás, José Luiz da Atena foi concretizado e confirmado o seu nome pelo PSDB. A campanha de Nunes teria aí a possibilidade de algum apoio do PSDB, mas isso acabou não sendo confirmado por parte dos tucanos. O prefeito reforça ainda que Tomás Covas está apoiando a sua candidatura, ele que era filho de Bruno Covas. Bruno Covas, que foi o prefeito e depois Nunes formou a chapa como vice de Bruno Covas. Ele divide as atenções do plano da direita com Pablo Marçal, outro candidato que busca o voto conservador, e por isso a indicação de Nunes do vice em sua chapa agora, o ex-comandante da rota, Ricardo Melo Araújo. Ele prega, dentro de alguns instantes, uma mensagem de continuidade, a sua trajetória em um único partido, e vai falar aí de algumas entregas. A solenidade aqui, essa convenção, ocorre na parte aberta da Assembleia Legislativa de São Paulo, exatamente para dar ares de um comício, e que a campanha já está nas ruas. David. Daniel Lian, das ruas de São Paulo, ao vivo, trazendo as informações sobre oficialização da candidatura de Ricardo Nunes. Ele também vai ter um encontro com o Diretório Municipal aqui do União Brasil. Já o Guilherme Boulos participará de uma plenária com lideranças e moradores do Jardim Aimoré, além de participar do lançamento da candidatura de Edinho Santana. Altino Prazeres participará de convenção oficial das candidaturas do PSTU. Ricardo Senese participa de brigada do jornal A Verdade. Marina Helena, Tabata Amaral e Pablo Marçal não têm agenda oficial hoje. José Luiz da Atena não retornou sobre os questionamentos de sua agenda neste sábado e também para o fim de semana. Bom, a gente agora vai, claro que nesse cenário das eleições municipais, trazer o Diogo da Luz para fazer a análise, porque realmente a prefeitura da maior cidade do país pode gerar repercussões e é uma disputa muito acirrada, já que no começo lá muitos nomes foram ventilados, muitas coligações também, gente querendo se colocar à disposição dos partidos, mas tiveram pedido negado. E qual a principal avaliação que você faz agora que as candidaturas estão sendo oficializadas, Diogo?
É curioso, a gente vê essa, sem dúvida nenhuma, é a maior convenção de todas as municipais de São Paulo, ou pode-se dizer do Brasil, né? A grande união de partidos, muitos candidatos a vereador, bastante recursos e uma movimentação intensa por toda a cidade. E a máquina da prefeitura sempre atuando aí também. E a gente tem, de outro lado, o Guilherme Boulos, numa posição, segundo as pesquisas, bastante próximo, mas mostrando que está com dificuldade de fazer agendas mais intensas de campanha, de apresentar propostas, e está trazendo agora seu programa de governo, mas não se vê nada consistente que possa fazer as pessoas mudarem. Parece que Boulos está um tanto estacionado. E temos ainda e aí veio o Datena, que é o que menos falou até agora, que praticamente não fez campanha, mas já encostou nesses dois candidatos, mostrando que pode ameaçar. E falta saber Pablo Marçal ainda, que veio crescendo, tem falado muito, mas a gente não sabe, saberemos até segunda-feira no máximo, mas a gente ainda não sabe se ele de fato conseguirá ser candidato, porque o seu partido tem que fazer a convenção e alguns dizem que pode ser que ele não seja indicado candidato amanhã. Diogo, nós não temos a Ana ainda, né? Então vamos mais uma vez com o Diogo. Diogo, sobre essa nacionalização das eleições aqui em São Paulo, a gente vai ter a participação do ex-presidente Jair Bolsonaro nessa convenção de hoje. O Lian confirmou a informação para a gente. Tivemos já o presidente Lula participando de ações de Boulos aqui na capital paulista também. Esses agora presidente e ex-presidente têm peso significativo na campanha desses candidatos, na sua opinião, ou não tanto assim? É claro que presidente e ex-presidente sempre trazem prestígio, trazem alguma força para a campanha, mas eleitoralmente me parece que não estão fazendo isso. O Lula, quem não se lembra, ele chegou a pedir votos para o Boulos aproximadamente em maio e naquela época seria ilegal, chegou a tomar uma multa de R$25 mil e a gente não viu mudanças significativas na intenção de votos. Agora o ex-presidente Bolsonaro vem mostrando apoio a Ricardo Nunes e depois de mostrar esse apoio, a gente vê que parte do eleitorado do Bolsonaro vai para o Boulos e uma boa parte vai para o Pablo Marçal, que não tem apoio direto. Então eu vejo que o eleitor bolsonarista costuma segui-lo muito, mas na eleição municipal, tanto bolsonarista quanto lulista, acaba tomando a decisão pensando muito mais nas questões locais. E posso lhe dizer, eu acho isso muito bom, porque as questões municipais não deveriam ser ideologizadas como questões nacionais. E Diogo, ainda falando sobre as eleições municipais aqui em São Paulo, a gente vê uma certa divisão, porque eu queria te fazer a questão no seguinte tema. Por exemplo, a direita ela pode ser enfraquecida diante de tantos candidatos que têm uma representatividade com esse público, Pablo Marçal, Datena também, que pode ser considerado da direita, além do Ricardo Nunes, que se colocou também ao lado do ex-presidente Jair Bolsonaro. Já o Guilherme Boulos está meio sozinho nessa. De certa forma, ela pode ser um pouco enfraquecida, como também a própria candidatura do Boulos, ou seja, mais à esquerda, pode ser um pouco enfraquecida com a entrada do Datena, que todos nós, inclusive eu, achávamos que iriam desistir. Agora começa a ficar aquela dúvida, né? Porque um candidato que atinge 20% ou quase, dificilmente desiste do páreo, porque ele tem a clara sensação de que ele pode realmente vencer. Mas eu acho que no final, insisto, o que vai decidir as eleições municipais não é tanto direita, nem tanto esquerda, e muito menos essa polarização mais radical que as pesquisas têm indicado, cansam muito o eleitor paulistano. Ele quer ouvir propostas, ele quer saber como fica o dia a dia da vida dele, o transporte de ônibus, a saúde, a segurança que tanto incomoda todo mundo e pouco se faz. E a prefeitura pode fazer mais do que faz ainda e melhorar a vida da pessoa. As mulheres, especialmente, quando descem do ônibus à noite e têm que ir até em casa, invariavelmente passam por muita preocupação, desviam dos seus caminhos para evitar lugares mais escuros, matagais, etc. Ou seja, isso gera tensão nas pessoas e é esse tipo de assunto que vai resolver as eleições municipais, na minha opinião.